Glória a Deus, graças a Deus. Queridos irmãos, bom dia para vocês. Já são agora 3 horas da madrugada, nós vamos clamar a Deus na oração da madrugada. Você que despertou está aí, firme e forte para clamar a Deus. Busquemos a Deus nesta oração. Eu tenho certeza que Deus, nosso Pai, vai nos abençoar. E nós estamos no propósito de, na madrugada, buscarmos para o Senhor nos encher do Espírito Santo. Então vamos orar, vamos falar com Deus, vamos pedir ao Senhor para preencher as nossas vidas com o poder dEle. Oremos ao Senhor nesta hora. Senhor meu Deus e meu Pai, ó grande soberano Deus, ó Deus de maravilhas, ó Deus de poder, Deus de misericórdia, Senhor meu Deus e meu Pai, em Sua presença, cuja face nós estamos, nós levantamos nesta madrugada como Samuel, para dizer: fala, Senhor, porque Teu servo e a Tua serva ouve. Meu Deus, nós levantamos as nossas mãos e pedimos ao Senhor: purifique os nossos pecados, purifique, Senhor Jesus, as nossas fraquezas, as nossas iniquidades, as nossas transgressões, purifica, Senhor, as nossas obras, os nossos pensamentos, as nossas palavras, purifica-nos, ó Deus, de tudo que não é bom, de tudo que não é reto, de tudo que não é agradável. Senhor, nos purifica, meu Pai. Nesta madrugada nós estamos aqui para clamar ao Senhor, pois a Sua palavra diz: mas se de madrugada buscares ao Todo-Poderoso, receberás misericórdia. Senhor, tem misericórdia de nós, meu Deus. Estamos vivendo dias que antecedem o arrebatamento da igreja. Estamos vivendo dias em que antecede a volta de Cristo. E nós te pedimos agora, Senhor, não deixa, Senhor Jesus, não deixa, meu Pai, nós perecermos, não deixa, Senhor Jesus, nós vacilarmos, pois a Tua palavra diz: ser fiel até a morte, dar-te-ei a coroa da vida. O Senhor nos escolheu, Senhor, para fazer a diferença. O Senhor nos escolheu para ganhar almas. O Senhor nos escolheu, Senhor, para sermos árvores frutíferas. O Senhor nos escolheu para fazer a diferença, meu Pai. E a Tua palavra nos diz, a Tua palavra nos fala: não foste vós que me escolheste, mas eu vos escolhi a vós, para que vades e des fruto, e o vosso fruto permaneça sobre a terra. Senhor, é verdade que nós temos enfrentado a fúria do nosso inimigo. É verdade que nós temos enfrentado a fúria. Do nosso adversário, nós temos enfrentado a fúria daquele que se levanta contra a igreja. Mas o Senhor diz na Tua palavra: e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Senhor, o Senhor é aquele que não deixa o inferno prevalecer. Ainda que o diabo tente caluniar esta pessoa, ainda que o diabo tente caluniar este homem, ainda que o diabo tente caluniar esta mulher, a Tua palavra diz: quem tentará acusação contra os escolhidos de Deus? É o Senhor que os justifica, é o Senhor que nos elegeu, que nos escolheu, que nos chamou. Meu Deus, nesta madrugada, enche-nos do Teu Espírito, enche o nosso vaso até transbordar, meu Pai. Enche o nosso vaso até não ter mais reserva. Enche, meu Pai, os nossos vasos, pois a Sua palavra nos diz, ó Pai, que qualquer que se purificar dessas coisas será vaso para honra, preparado, idôneo para toda boa obra. Nós queremos, meu Pai, seguir adiante, levando a Sua palavra, vivendo a Tua palavra, caminhando em Sua palavra. Nós queremos prosseguir na fé, na ação, na oração. Mas para isso, Senhor, derrama sobre nós o Espírito de Deus, derrama sobre nós o Espírito Santo que o mundo não conhece, o Espírito Santo que o mundo não pode receber. Nós queremos virtude, nós queremos poder, nós queremos graça, nós queremos renovo, nós queremos autoridade. Enche-nos, ó Deus, até a transformação.
transbordar as nossas vidas. Enche-nos, ó Deus, até transbordar a nossa alma. Enche-nos, ó Deus, até transbordar o nosso espírito. Enche-nos, ó Deus, que o Senhor venha revestir-nos de poder. Dai-nos autoridade para expulsar os demônios. Dai-nos autoridade, Senhor, para pisarmos nas serpentes e nos escorpiões. Dai-nos autoridade para falarmos em novas línguas. Senhor, nos envolva no seu manto de mistério. Nos envolva e não deixa que o nosso coração seja frio. Não deixa que o nosso coração seja cansado, mas que nós possamos viver como a águia, sendo renovados de força em força, de força em força, sobre o poder do Senhor. Senhor, nesta madrugada nós levantamos pedindo ao Senhor revestimento espiritual, pedindo ao Senhor coragem para lutar, pedindo ao Senhor o ânimo, pedindo ao Senhor a graça, pedindo ao Senhor a sabedoria. Senhor, dai-nos poder do alto, para que nós não venhamos ser chacota de Satanás, para que o inimigo não nos destrua. Revista-nos de unção, revista-nos de poder, ó Pai, revista-nos de graça, Espírito Santo. Venha hoje avivar a sua obra na vida desta mulher, avivar a tua obra na vida deste homem. Quantos pararam de orar, pararam de jejuar, pararam de congregar? Quantos estão tão fracos e no mundo espiritual já estão sendo alvejados pelo inimigo? É por isso que a tua palavra diz, Senhor, revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possa resistir os dias maus, para que possa resistir os dias de adversidade. Derrama sobre nós este poder. Derrama sobre nós, meu Pai, essa presença. Derrama sobre nós, meu Deus, essa graça. E nos capacita na unção, no poder, na autoridade do Senhor. Nos capacita na autoridade do teu Espírito, para que nós possamos vencer, ó Pai. Tira hoje esse desânimo dessa irmã, essa pessoa que está tão desanimada, que não tem ânimo nem mesmo para ir à igreja. Essa pessoa está tão desanimada que não tem ânimo nem sequer para dobrar os joelhos dentro de casa. Essa pessoa, meu Pai, que está tão desanimada que parece, meu Pai, que está passando por cima dela, o meu Deus, um carro está esmagando a ela, pois está tão, Senhor, espiritualmente quebrada. Mas eu sei que assim como o Senhor usou o profeta Ezequiel, e o Senhor disse: Ezequiel, por acaso poderão viver esses ossos? E ele disse: Senhor, tu sabes. Alguém olha para essa irmã nesta frieza, nesta fraqueza, já não congrega, já não participa da ceia, já não está entre os irmãos, então, Senhor, de uma forma autêntica. E alguém pode dizer: por acaso essa mulher pode reviver? Labaço de Canderei, como nasce, abandonou. Oh meu Deus, o Senhor pode, pois o Senhor é aquele que toca na terra e a terra fumega. É o Senhor que pode fazer arder hoje o peito dessa mulher, queimando pela palavra, queimando pela oração, queimando pelo jejum, queimando pela vontade de buscar, de orar, de clamar, de se envolver na igreja. Senhor, visita esse desviado que agora, depois de passar por tantos sites, depois de passar por tantos locais nas redes sociais, ele parou aqui. Aleluias! E eu sei que foi o teu espírito demando na baixeia. Foi o teu espírito que parou essa pessoa nesta oração, meu Pai. Pois o Senhor quer teu encontro com este filho pródigo, que abandonou a igreja, que abandonou a casa, que parou de louvar, que parou de tocar, que parou de ministrar, de ser ministrado. Senhor, levanta hoje, levanta nesta hora, porque o cair é do homem, mas o levantar vem de Deus. O homem cai, mas quem levanta é o Senhor. E a Bíblia diz que o justo 7 vezes cairá, na sétima vez o Senhor o colocará de pé. 6 vezes cairá e na sétima o Senhor o sustentará. A tua palavra diz, Senhor, a tua palavra nos fala: levanta-te e resplandece, pois já vem a sua luz
e a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. Senhor, que neste momento, ó Pai, essa mulher e este homem seja fortalecido. Essa mulher e este homem seja renovado pelo teu Espírito. Essa mulher e este homem seja fortalecido pela graça soberana do Senhor. Enche, meu Deus, a todos com a tua graça. Enche, meu Deus, a todos com a tua unção, ó Pai. Que o Senhor fortalece o fraco, que o Senhor levante o desanimado, que o Senhor erga este que está prostrado. Levante essa pessoa e mostra para ela que não é hora de parar. A tua palavra diz em Miqueias 2:10: levantai-vos e andai-vos, porque não será que o vosso descanso. A tua palavra diz ainda mais lá, Senhor, em Hebreus capítulo 4, verso 9: portanto, resta um repouso para o povo de Deus. Levante essa mulher enquanto ora. Levante esse homem enquanto ora. Levanta na oração, no jejum. Levanta na consagração. Levanta na palavra. Levanta nos dons, levanta espiritualmente, levanta lá e de omanala baixeia. Canto nebriande rofanai de o candere baixai. O Espírito que fala na terra, o Espírito que move nos céus, que age na terra, age a favor desta pessoa. Haja a favor deste homem, haja a favor desta família. Levantando, enchendo, usando, capacitando e derramando do Espírito lá do alto. Fortalece os irmãos que estão orando agora às 3 da madrugada. Meu Deus, que o Senhor possa estender as tuas mãos, ó Pai. Assim como Jó levantava para orar pelos seus filhos, porque ele dizia: certamente pecou meus filhos contra Deus. Aqui tem mulheres orando enquanto o marido está dormindo. Aqui tem mães orando enquanto os filhos estão nas ruas. Aqui tem mães orando enquanto a filha está andando por aí, Senhor. Ó Deus, não despreze o clamor dos teus filhos. Enche-nos do teu Espírito. E enche do teu Espírito também, Senhor, a nossa família. Os renovando, os restaurando, os enchendo. Os capacitando para compreender a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Os fortaleça, Senhor, em seu desejo. Os fortaleça no desejo do Senhor, na palavra do Senhor, no propósito do Senhor, na promessa do Senhor. Os fortaleça para viver, meu Pai, em santidade. Reveste este homem, esta mulher, este jovem, esta criança. Reveste esta família, reveste a todos, ó Pai, que estão a orar neste momento. Corta os laços de morte, repreenda os espíritos de enfermidade. Repreenda, Senhor, todo desânimo, todo cansaço, toda fadiga, toda guerra espiritual que essa mulher se sente como se estivesse completamente amarrada. Que a espada do Senhor desça agora e deixe esta pessoa livre. Nós oramos por ti, que está desanimado, meu irmão, mas vai falando com Deus em pensamento, vai pedindo a Deus aí a força, vai pedindo a Deus o ânimo. Senhor, olha para este homem, meu Pai, olha para essa mulher, Senhor, que já foi um valente. Oh, meu Deus, ele já foi o pregador da tua palavra e hoje está sendo evangelizado. Alguém está pregando para ele, para ver se ele reanima. Espírito de Deus, faz hoje, meu Pai, como se fosse uma massagem cardíaca neste homem, espiritualmente ressuscita ele. Anima o coração dele e mostra para ele. Alai, Jobanai, canta, alai. Oh, meu Deus. Mostra para ele, Pai, que nós não chegamos ainda na cidade celestial. Então não é hora de parar. Pois o Senhor diz, ó Pai, na casa de meu Pai há muitas moradas. E se eu for vos preparar lugar, virei outra vez. Para que onde eu esteja, estejais vós também.
Nesta madrugada, levanta o caído, fortalece o fraco, traz de volta o desviado, o filho pródigo, a ovelha que se perdeu. E levante a cada irmão, Senhor. Nós estamos aqui pedindo com toda sinceridade, enche-nos do teu Espírito, enche-nos do teu poder, enche-nos do teu renovo, enche-nos de tua graça. Ó Deus, olha para nós neste momento, meu Pai. Senhor, olha para todos que levantam nesta madrugada o clamor a ti, pedindo ao Senhor, meu Pai, a sua misericórdia. Vá de encontro, ó Pai, os que estão aflitos de espírito, os que têm, Senhor, enfermidades na alma, enfermidades como a depressão, como a ansiedade, como o mal-estar, como o mal súbito. Meu Deus, quantas pessoas que nesta madrugada não dormiram, Senhor. Não é porque não tem sono, mas porque não tem paz na sua alma. São pessoas, meu Pai, que só conseguem descansar à base dos remédios. Só consegue descansar, meu Deus, à base, meu Pai, de um remédio controlado. Meu Deus, são muitas pessoas, ó Pai, que neste momento, Senhor, sofrem com pesadelos, sofrem, meu Pai, com sonhos terríveis, durante a madrugada, sente falta de ar, sofrem desmaios, convulsões. Meu Deus, nós te pedimos nesta hora, vá de encontro a todos os abatidos, dos angustiados, os que estão oprimidos, ó Pai, por qualquer que seja o mal. A tua palavra diz, ó Pai, vinde a mim, vós que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Alivia, Senhor, esta mulher, alivia, Senhor, este homem, alivia, Senhor, esta casa, alivia, meu Deus, esta família. Senhor, quantos estão pressionados com tantos pensamentos maliciosos, pensamentos malignos, pensamentos espirituais, pensamentos maldosos. Meu Deus, visita agora os aflitos, toma nas tuas mãos, meu Pai, a vida desta moça, toma nas tuas mãos a vida, Senhor, do seu esposo, toma nas tuas mãos a vida desta criança, deste adolescente, Senhor, que faz tratamento com psiquiatras, que faz tratamentos com psicólogos, que faz terapias, que faz uso de remédios controlados. Meu Deus, eu creio que nesta madrugada o Senhor é aquele que cura a alma, o Senhor é aquele que cura o espírito, o Senhor é aquele que dá vida e vida em abundância. Vá de encontro, Senhor, aos que choram, choram porque teve algo e na vida perdeu, chora, Senhor, porque sofreu com a dor da separação, chora porque sofreu com a dor, meu Pai, da traição, da frustração, sofreu com a dor, meu Pai, de um dia perder um pai, perder uma mãe, perder um ente querido. Senhor, quantos inconsoláveis, meu Deus, que o Senhor possa estender as tuas mãos, ó Pai. Meu Deus, visita neste momento esta mulher que ouve vozes, essa mulher que vê vultos, essa pessoa que durante a noite, Senhor, ela sente como se algo estivesse lhe olhando, lhe observando, tocando-lhe em seu corpo. São milhares de pessoas, ó Pai, oprimidas por espíritos malignos, mas o Senhor veio para desfazer as obras do diabo. Desfaça, meu Pai, todas as obras do inimigo. Desfaça, meu Deus, todas as obras do diabo. Que o Senhor coloque as tuas mãos, ó Pai, para prosperar esta família, para prosperar esta casa. Repreende esta depressão, ó Deus, que está tão forte nesta criança, que essa criança não brinca, que essa criança não sorri, essa criança não tem vontade de sair de casa. Senhor, este adolescente que está perdendo o seu
Senhor, quilos, ou que está ganhando peso, meu Pai, está perdendo peso, ganhando peso por causa da ansiedade, por causa da depressão, meu Deus, toda opressão, toda depressão, toda angústia, nós clamamos a Ti agora, para que o Senhor os cubra com Teu sangue, meu Pai, que o Senhor possa estender as Tuas mãos de mistério, que o Senhor possa estender as Tuas mãos de graça, Senhor, socorre, meu Deus, essa família, socorre este lar, meu Pai, socorre esta casa, meu Deus, o Senhor é poderoso, meu Deus, o Senhor é Deus de milagre, o Senhor é Deus de maravilha, ajuda, Senhor, esta pessoa que chora, essa pessoa que geme na Tua presença, porque necessita da libertação, ó Pai, da libertação do corpo, da libertação da alma, da libertação do espírito. Tira, Senhor, desta pessoa este demônio que lhe oprime, com pensamentos maliciosos, com pensamentos malignos, com pensamentos maldosos, com pensamentos que não são agradáveis, meu Deus e meu Pai, arranca agora da mente desta mulher este desejo de morte, arranca da mente deste homem esse desejo de vingança. Quantos não são libertos, ó Pai, são oprimidos por demônios, são oprimidos por oferendas de Satanás, que querem lhe destruir, que querem lhe matar, mas o Senhor é a vida, meu Pai, e está escrito que o Senhor ama os que te ama, e os que de madrugada te busca te encontrarão. Liberta, Senhor, esta mulher, que ela sente um complexo de inferioridade, que se acha feia, que se acha feio, que acha, Senhor, que não tem valor, essa pessoa se sente um lixo, meu Deus, quando na verdade é a imagem e semelhança de Deus, é um bendito de Deus, é uma bendita de Deus. Cura, Senhor, nesta madrugada o corpo, a alma, o espírito, tira todo o estresse, tira toda a depressão, tira toda a ansiedade, tira toda a fadiga. Tira, meu Deus, todo o sofrimento desta pessoa, pois a Sua palavra diz, ó Pai, que agindo o Senhor, quem impedirá? Que o Senhor venha trazer vitórias, que o Senhor venha trazer bênçãos, ó Pai, sobre este que está orando. São muitas pessoas que sofrem, meu Deus, pois ainda estão carregando o fardo do pecado, o fardo do jugo de Satanás, mas o Senhor diz na Tua palavra, vinde a mim, vós que estáis cansados e sobrecarregado, e eu vos aliviarei. Alivia, Senhor, o coração do que está triste, alivia, Senhor, o coração daquele que está desanimado. Senhor, estenda Tuas mãos nesta hora para repreender os demônios, estenda Tuas mãos neste momento para trabalhar na vida desta pessoa. Arranca, Senhor, esta enfermidade, arranca, Senhor, esta doença, arranca, Senhor, este mal-estar, cura, Senhor, esta pessoa, que o diabo entrou no seu corpo trazendo enfermidade, o diabo entrou no seu corpo trazendo doenças, o diabo entrou no seu corpo trazendo mal-estar. Liberte esta pessoa, meu Pai, pois a Sua palavra diz que o Senhor é a cura, e agindo o Senhor, ó Pai, quem impedirá? Cura, meu Pai, essa enfermidade, cura essa seta que joga essa pessoa para baixo, anima, Senhor, esta mulher que não tem ânimo nem de cuidar da sua casa, que não tem ânimo para cuidar do seu marido, que não tem ânimo para cuidar do seu filhinho, da sua filhinha, pais desanimados que refletem o desânimo aos seus filhos, mas hoje, meu Pai, entra dentro desta casa, entra hoje no
meu, desta família, pois a sua palavra diz, ó Pai, que a alegria do Senhor é a nossa força. Fortalece esta pessoa, fortalece, meu Pai, esta casa, fortalece essa família, fortalece, meu Deus, este lar, fortalece, meu Pai, a vida desta pessoa, curando, Senhor, e arrancando as doenças, as enfermidades, as moléstias, os mal-estar, meu Deus, visita agora, meu Pai, derramando sobre esta pessoa a libertação, pois está escrito que para isso se manifestou o Filho de Deus, para desfazer as obras do diabo. Desfaz, meu Pai, as obras de Satanás, desfaz, meu Deus, as obras do inimigo. Liberte esta mulher, Senhor, que não tem vontade de sair de dentro de casa, só fica trancada num quarto, só fica trancada, Senhor, dentro do lar, perder o contato social, perder o desejo de estar com outras pessoas, perder o desejo, Senhor, de estar, meu Deus, em família. Meu Deus e meu Pai, realiza, meu Pai, a grande obra, realiza, meu Deus, o seu querer, que o Senhor cure esta pessoa, que o Senhor visite, Senhor, aos que estão desesperados, esta criança, meu Pai, que está fazendo tratamento psicológico, essa criança, meu Deus, que está fazendo tratamento psicológico, em nome de Jesus Cristo, ó Pai, ajuda, Senhor, agora, repreendendo, Senhor, todo retardo mental, Senhor, toda perturbação psicológica, toda anomalia, Senhor, repreendendo neste momento, Senhor, toda esquizofrenia, que o Senhor possa curar agora, pois eu creio, ó Pai, que Tu és o mestre da cura. Tu és o mestre, Senhor, que restaura. Senhor, vai de encontro aos oprimidos nesta madrugada, pois o Senhor veio para salvar aquele que havia perdido. Não necessitam de remédio aqueles que são sãos, mas os doentes, ó Pai. E essa pessoa tem estado doente com tanta ansiedade, com depressão, com estresse, com fadiga, Senhor, com tristezas, com angústia. Nós pedimos a Ti, ó Pai, que o Senhor venha confirmar as suas vitórias, que o Senhor venha confirmar as suas bênçãos, que o Senhor possa confirmar a paz do Senhor, que o Senhor não permita, meu Pai, que o diabo definha esta pessoa. Quantos, meu Pai, levados à tristeza, levados à angústia, tentam, Senhor, sanar os seus problemas, tirando a própria vida, mas isto é uma seta maligna, isso é um propósito diabólico, pois a palavra do Senhor veio, Senhor, para salvar, para libertar, e a Tua palavra diz, ó Pai, conhecereis a verdade vos libertará. Liberta, meu Deus, liberta, meu Pai, liberta, Senhor Jesus, liberta, Espírito Santo, esta mulher, liberte, Espírito Santo, este homem, realizando, meu Pai, o seu propósito. Cura, Senhor, os que estavam fracos, aqueles que estavam desanimados, o que sofriam, Senhor, na sua mente, no seu psicológico, que o Senhor venha operar maravilhas, curando esta pessoa, restaurando esta vida, meu Pai, colocando as mãos maravilhosas do Senhor, para libertar, para salvar. Faz maravilhas, ó Pai, e visita cada irmão, a cada irmã, Senhor, não deixa que o mal desse século, o desânimo, a depressão, derrube os Teus servos, mas aonde há um triste, alegre ele, Senhor, pois a alegria do Senhor é a nossa força. Aonde há um caído, levante ele, a um que se sente sozinho, que o Senhor possa lhe abraçar, meu Pai. Meu Deus, abençoe esta madrugada todos os irmãos que oram, pedindo, Senhor, pelas suas casas,
pelos casamentos, pedindo, Senhor, pela saúde, pedindo por si próprio, Senhor, que o Senhor venha visitar os nossos irmãos, abençoando, guardando e protegendo. Confirma, Senhor, as mais ricas bênçãos, as mais profundas prosperidades, e seja, meu Pai, com cada irmão nesta madrugada que está orando, clamando, pedindo, invocando o seu nome. É o que nós te pedimos e te agradecemos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Querido, levante as mãos e diga assim: a minha vida é o templo do Espírito Santo. Diga: nenhum mal habitará dentro de mim, pois eu sou morada de Deus. Amém e amém, Senhor Jesus. Queridos, eu quero deixar uma palavra. Quando eu orava, o Senhor me tocou para me orar, porque muitas pessoas estão desanimadas, estão fracas. Pessoas pensando até que Deus não ama ele ou que ama ela. Mas eu quero dizer, isso é mentira do diabo. Você é um vencedor, você é uma vencedora. Levanta a cabeça, pois em Cristo você é mais do que vencedor. Que Deus te abençoe, fique com Deus e até às 7 da manhã na nossa oração da manhã. Que Deus abençoe a sua madrugada, uma boa noite e que Deus te guarde.